E aí galera, tudo bem com vocês? Bom gente, pro vídeo de hoje eu vim fazer mostrando minhas duas slimes. Dá muito like nesse vídeo e se inscreve aqui no canal pra gente bater logo a meta de 50 inscritos. Quando bater a meta de 50 inscritos eu vou trollar alguém da minha família. Sim gente, então já corre pra se inscrever aqui. Não vai cair o teu dedinho não, querida, só pá, ativar o sininho e deu, tá inscrito, você vai receber todos os meus vídeos e assim nós vamos crescendo e crescendo e crescendo, beleza? Então se inscreve aqui no canal. Vamos lá pro vídeo, né, meninas? Mas antes eu quero dar um recadinho bem pequenininho pra vocês. Se vocês querem que eu já trole alguém, tipo assim, ó, mas não de familiares, né? Que eu trole a minha amiga, Marina Rodrigues. O nome do canal dela tá aqui embaixo, o Instagram dela também tá aqui embaixo. Enfim, se vocês querem que eu trole ela, dá muito like nesse vídeo. A meta é de 8 likes. Ui, my God. Mas enfim, gente, eu sei que vocês conseguem porque vocês são foda. Mas enfim, vamos lá. Eu não vou aparecer muito porque tem que mostrar as minhas slimes. Bom, gente, eu vou começar mostrando a azulzinha, porque a azulzinha é a menor, ó. Então vamos lá. Ela tá um pouquinho assim, sei lá. Ela não tá fazendo muito barulhinho, porque na hora que eu fui fazer ela, eu fiz a receitinha certinho. Inclusive, se você quer aprender, bota aqui embaixo, #slime. Eu fiz isso também lá no outro vídeo, que é slime roxo versus slime rosa. E eu quero que vocês façam os dois vídeos, lá naquele vídeo e esse. Bota a #slime. Então, olha só. Enfim. Essa aqui não tá muito boa, porque eu fiz a receitinha dela certinho e tal, mas eu fui inventar de colocar uma coisa a mais, que eu não vou falar o que, senão vocês já vão descobrir. Então, ó, eu quero ensinar pra vocês. Então, meu filho, bota a #slime. Enfim, eu fui inventar de colocar um ingrediente a mais nesse slime aqui, depois ela ficar pronta. Nunca coloque esse ingrediente a mais depois que esse slime já tá pronto, senão ela não vai fazer muito barulho. Ela tá ótima, ela tá muito boa, só que ela não tá fazendo muito barulho, tá? Tá me entendendo? Ó. Não tá fazendo muito barulho e não tá sendo muito clique, ó. Vou colocar aqui. Eu não sei se dá pra ver aí, gente. Deixa eu apoiar aqui. Arrumar a minha iluminação, tá, meninas? Enfim, vamos para a última slime, né, meninas? Eu pretendo fazer mais, tá? Ó, então ela tá assim. Ó, não cresceu a bolinha, porque eu coloquei a bolinha ontem, tá, meninas? Olha só, meninas. Ó, sabe por que ela tá assim? Que eu inventei de fazer uma cagadinha. Olha, essa aqui não tá nada elástica. Só assim que ela estica, mas enfim. Ela tá uma merda, né? Eu não gosto muito desse slime. Não gosto agora, porque olha só, ela não tá muito elástica. Ó. Olha só, tá caindo bolinha. Enfim, gente, não gosto muito dela. Enfim, gente, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, meus amores.